shots. I'ma show you how to turn it up a notch. First we get a swimming pool full of liquor, then you dive in it. Pool full of liquor, then... What's up pessoal, tudo bem com vocês? Eu sei que estive ausente durante uns dias, mas foi só apenas 2, 3 dias, por causa de problemas pessoais. Mas estou aqui de volta, firme e com tudo. Bem, eu trago-vos aqui mais um vídeo para pessoas que têm problemas no seu computador de áudio. Isso mesmo, áudio, vocês já viram bem. Muitas pessoas querem ouvir música, estão no YouTube, ou mesmo estar para ali a jogar, ouvindo música, mesmo em jogos, aplicações, por assim dizer, e não conseguem ter áudio das próprias aplicações, jogos, etc. Isso porquê? Por causa de um problema derivado às drives. As drives do áudio do seu computador não estão atualizadas, ou estão desatualizadas, ou mesmo podem ter sido removidas. Eu trago aqui um passo a vocês de como atualizar essas drives e meter essas drives no computador de vocês a dar a 100% de som. Bem, antes de mais, não se esqueçam de deixar o like no fim do vídeo se gostaram, compartilhar nas suas redes sociais e com os seus amigos também, e subscrever o canal, que é muito importante. Bem, é só seguirem os passos. Esse driver aqui que eu tenho é uma aplicação muito boa que instala drives de todos os componentes que vocês possam ter no computador. Também pode ser feito com um antivírus. Bem, vocês, eu vou deixar na descrição em baixo o download dessa aplicação. Bem, enquanto isso está aqui iniciante, eu vou-vos dizer qual é o site. O site é este aqui mesmo. E depois, com mais detalhes, eu deixo na descrição para vocês. Vamos lá agora. Bem, vai aparecer aqui todos os drives, seja de baterias, seja de DVDs, CD-ROMs, de computador, placas gráficas, etc. O que vocês têm que fazer depois de instalar o programa é... onde é que está? Pronto. Depois vai dizer aqui os drives que estão em falta para serem reinstalados, etc. Vocês procurem, por exemplo, vamos supor que esse é o drive. Vocês clicam, nesse momento não dá porque está atualizado. Vocês clicam aqui e metem atualizar. Em vez de atualizar isso aí, vocês cometam atualizar todos os drives. Assim irá estar fazendo o processo todo. Depois, quando acabar o processo todo, ele vai pedir a vocês para o computador ser reiniciado. E automaticamente tem que ser reiniciado para os drives ficarem a funcionar a 100%. Bem, o outro passo é: vocês vão marcar a marca do seu computador e dos componentes do seu computador, por assim dizer. Está medido ainda, mano. Vocês vão aqui, marcam. Nesse caso, a marca do meu computador é Packard. Bem, vocês escrevem a marca do vosso computador e metem HTTP driver audio. Vão aqui ao primeiro. É precisamente velho, a pista andar mais rápido. Pronto. Depois aqui vou adicionar os componentes das drives e vocês clicam em sons e áudios. Seguidamente vai aparecer aqui um monte de drives. Vocês vão ao primeiro, onde diz drive assistente, e façam o download. Depois de baixarem o download, vocês executem, reiniciam o computador e tudo vai dar certo, como eu expliquei desde o início. Mas depois, esse programa que está aqui, o Driver Boost, normalmente vai pedir a drive que vocês instalaram para ser atualizado, e vocês atualizam e depois reiniciam o computador. E é isso, pessoal. Espero que tenham gostado desse pequeno processo. Novamente, para aqueles que têm dúvidas e não conseguiram resolver o problema, e foi esse mais um passo. Fiquem bem.